Estamos aqui na Cachoeira Primavera. Eu aqui, meu amor, aqui, ó. Nós de boa aqui no chalé aqui, ó. Olha como é lindo aqui, ó. Olha aquelas serras lá, ó. Estamos aí. Estamos quase para ir embora já, mas valeu a pena. Olha que lugar lindo aqui, que nós estamos aqui. Dá de ver a cachoeira daqui ainda? Dá. Olha lá, deixa eu gravar aqui. Ai, meu Deus. Ah, é o pavão, amor. Vamos bater foto daquele bicho lá. Olha lá que lindo. Canta, ô, amor. Vem, amor, nessa coisa. Grava lá o pavão, amor. Olha, gente. Que lugar lindo esse que a gente tá aqui. Vocês. Desliga isso, desliga isso.